Hoje nós precisamos retomar a nossa comunhão com os anjos, e especialmente com o anjo que cuida de nós, que cuidou de nós da nossa infância. Mas o que nós fazemos? Nós ficamos cavucando cada vez aquele problema. E aí, que eu falei ontem à noite, para justificar, para tentar achar desculpas ou tentar achar um culpado, para continuar vivendo num pecado que com o tempo, e eu explico bem isso no Rezando a Vida, com o tempo o que, que aconteceu? A gente passou a gostar do pecado. Quantos que tiveram essa terrível experiência da violência sexual, até mesmo dentro da própria família, que é um problema que infelizmente se alastra mais do que a gente imagina. Aquilo que era uma violência, então você era criança, você tinha medo. A pessoa adulta usou e abusou de você. E disse para você que você não podia falar nada. Mas por que não falou? Porque quando a gente era criança, diziam para nós que criança não sabe nada. Ninguém dá valor à palavra de uma criança. Então eu tinha medo como criança. Como é que eu vou falar para minha mãe que o meu tio, que o meu primo, que alguém da minha família, com um vizinho, abusou de mim, levantou meu vestido, passou a mão no meu corpo? E aí eu também não podia me confessar, porque eu tinha medo do padre. Já pensou eu contar um negócio desse pro padre? A ideia que a gente tinha de Deus, vejam bem como o encardido vai fazendo laço. Ele tem que mexer com toda a estrutura da nossa cabeça. Eu tenho que ficar quieto porque eu sou mais fraco. Aí alguém mais forte me obrigou, seja uma violência sexual, seja me ensinou um roubo, me ensinou um vício, me ensinou a fumar, me ensinou a fazer qualquer coisa errada, qualquer pecado, qualquer vício. Não vamos pensar sempre nessa área sexual, embora essa é uma área que fira de fato, que deixa marcas profundas, até pelo que a gente já meditou hoje de manhã.